Pessoas, tudo bem com vocês? Gente, estamos começando mais uma Que Fala Aqui. Há tempos não fazíamos, não é verdade? Mas cá estamos nós. Deixa eu já falar pra vocês dessa base, que é a base da Zanfi, linha Pérola Negra. Essa aqui é a cor 20 e é uma base muito boa. Eu gosto muito da textura dela, ela não é muito pesadona, carregada. Certo? E agora eu vou pegar esse corretivo aqui da Ruby Rose, que é o L5. E eu misturo com um pouquinho da base. Aí eu pego essa espuminha e vou dando leves batidinhas assim. Certo? Corretivos aplicados. Aplico um pouquinho no testa, um pouquinho no queixo, um pouquinho no nariz. E na região dos olhos, onde eu aplico o corretivo. Então, gente, a gente falou que era maquifala, mas até agora eu só tô falando de maquiagem, né? Eu recebi uma mensagem esses dias de uma menina que ela disse que assumiu o cabelo natural dela, só que ela tá quase voltando atrás porque o cunhado dela, quem que é cunhado na fila do pão, disse que ela tá muito esquisita com cabelo natural, que preferia a menina de cabelos lisos. Esse contorninho que eu fiz meio avermelhado é com esse blush aqui da Dylos. É o 18 Beterraba e ele é muito maravilhoso. E aí eu obviamente falei pra ela... Gente, esse iluminador também é da Zanfi, tá? Esse aqui é um iluminador em mousse e esse é bem bronze, sabe? Ele fica bem bonito em pele negra. E você espalhando assim, ó, ele fica... bem suave, não fica muito marcado não. Mas ele é bem intenso, como vocês podem ver, ó. Ah! Certo, eu passo um pouquinho aqui no nariz, um pouquinho aqui no ossinho. E assim, voltando à menina lá do cunhado, o que eu sempre falo pra vocês é que se vocês têm vontade de entrar na transição, vocês entrem na transição. Mas vocês têm que entrar na transição por vocês, pela vontade de vocês. Só um segundo que eu sou abusada, vou passar mais iluminador. Sim. Você não tem que entrar na transição porque a amiga falou que você tem que entrar. Não é porque eu tô falando. Não é também porque agora todo mundo tá nessa vibe de cabelo natural que você precisa estar. Esse é um momento de tensão, gente. Já caguei lá. Mas a gente faz o que? A gente conserta. Enfim, mona, você tem que entrar na transição porque você quer. E aí... vai fazer muita diferença isso na hora de virar algum tal de cunhado, falar que não gostou do seu cabelo. Porque você vai simplesmente virar pra ele e falar, então, querido, não é da sua conta, né? E simples assim, a gente não pode ficar abalado por causa de qualquer pessoa que vem falar alguma coisa do nosso cabelo, sabe? Sempre vai ter alguém pra criticar, sempre vai ter alguém pra dar... pra dar opinião, mas nunca vai ter ninguém pra pagar seus cremes de hidratação. Então, escuta quem te faz bem, escuta quem te dá elogio. Gente, agora eu vou pegar esse negocinho aqui da Natura, que é um fixador de sombra. E aí o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar esse grit aqui e passar junto, pra passar em cima desse delineado pra ficar bem babadeiro. Viu só? Ó, eu vou dar até um zoom aqui pra vocês. Ó, eu passo o fixador de sombra e aí depois eu venho por cima assim, ó, só com glitterzinho. Certo, olha só. Aí chega a pessoa e fala, ai, não gostei desse seu cabelo. Você fala, o problema é seu. Ai, não gostei da sua roupa. O problema continua sendo seu. Ai, eu acho que você ficaria mais bonita com o cabelo que você tinha antes. O problema continua sendo seu. Eu sempre digo aqui nos vídeos para as pessoas pararem de querer controlar a vida dos outros e tal. Mas eu também digo pra você que pare de ficar ouvindo as pessoas, sabe? A gente se preocupa muito com o que as pessoas acham e aí a gente se perde no que a gente acha, no que a gente quer, no que a gente realmente deseja. Então nunca deixe de forma alguma, alguém te dizer como é que você tem que viver a sua vida. E isso implica também no seu cabelo. O seu cabelo é seu e você faz com ele o que você bem quiser. Se você quiser deixar ele totalmente volumoso e sem frizz, deixe-o. Se você quiser deixar ele totalmente liso e chapado, deixe-o. Mas o importante é que você seja feliz com você. Eu tinha passado um batom aqui, mas eu vou passar outro, que é um batom que vocês amaram. Esse daqui também é da Zanfi, da linha Pérola Negra, e é a cor Ama, com dois M's.
Gente, eu tive que me arrumar rápido aqui, senão eu ia me atrasar. Se seu amigo ou qualquer pessoa que seja continuar falando que não gostou do seu cabelo, diga a ele que você está muito feliz com o seu cabelo assim e que nesse quesito o que importa é a sua felicidade. Simples assim. Além de mandar esse recado pro seu amigo, não esquece de mandar esse recado pra você mesma, tá bom? Amor próprio sempre. Você é linda. Essa foi a nossa make de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do nosso Maquia Fala. Não deixe de dar like nesse vídeo e não esqueça de se inscrever no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!